tá tudo errado, né? Na sexta-feira, o secretário da Saúde de Jundiaí disse que estaríamos nesta semana no pico, para tomar cuidado, não sai de casa. Aí mais tarde o prefeito libera o comércio com restrições, prevenções, protocolos e tudo mais. Ontem, segunda-feira, nós vimos um absurdo, centro da cidade lotado, aglomerações. Alguém errou feio. O secretário da Saúde bobeou, olha, fique em casa, é bobagem que ele falou. O prefeito que não tomou as devidas providências e poderia ter liberado o comércio daqui uma semana. Alguém está se contradizendo. Que tá errado alguma coisa? Claro que tá. Jundiaí passou de 1.000 casos do novo coronavírus, muitas mortes, e agora que estamos no pico, relaxamos a pandemia. É contraditório. Aguardemos o que vai dar isso.